você não precisa ficar mais procurando efeitos sonoros pro seu vídeo. Corre aqui que eu vou te passar os principais. E esse é o episódio 9 da série 30 dias, 30 efeitos para deixar a concorrência no chinelo. Ah, meu chapa, agora eu quero só ver. Me fala os efeitos sonoros pra transição aí então, vai. Tá, beleza. E efeito sonoro pra quando eu coloco algum texto, uma imagem? Vai, fala aí. E pra ambientação, quero atmosfera, quero suspense, quero tudo. Vai, passa aí, vai. Vai, por último, solta os efeitos sonoros aí, criativos, vai. E agora, pra você não perder nenhum episódio dessa série, já corre aí pra me seguir.